Agacha-te, mexe com as coisas. Ande, Nisa. Segue o Diogo. Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um episódio de Last of Us para a PS4, versão remastered, totalmente em português. Vamos continuar aqui a nossa missão. Vamos lá ver se passamos por aqui para estes caramelos, sem que eles nos vejam. Oi. Funex. Assim é que é. Ora. É mesmo. E agora? Quase que o gajo me via, pá! Tá nada! Ih, já tá, já me viram! Na testa! Foi! Tá-se bem? Tá? Posso passar de Finex ou é preciso te matar? Não, vou passar de Finex, bora lá. Ora, calma pessoal. Finex. Toda a gente de Finex. Ora, vamos lá então. Aguinha. Opa. Então. Ah, pensei. Bora lá, meninas. E agora? Essa é por aqui. Opa! Ossos ali à frente. Ossos ali à frente. Mais gente. Ah, sacana, já me viu. Chegando na boca que ele veio. Mete-se a cabeça de fora de metas. Tau! Prende a testa. Oi, calma. Sacana! Tau! Bimba! Bimba! Já foi! Oi, está ali outro! É o mesmo! Acha muito! Agora que já foi! Onde é que elas vão? Onde é que elas... Ah, estou aqui! Meninos, bora! Está aqui outro! Tumba, dois tiros muito bem dados, pá! Sleep and relax! Ok, as minhas meninas não querem vir para aqui. Ou querem, querem. Então, e se a gente subir aqui? E agora saltarmos assim? Oh, cá está, passamos uma cena para agarrar. Isso mesmo. Ui, pressiona. Eu estou a pressionar. Ah, pronto. Pensei. Opa. Bora lá. O homem faz o trabalho todo. Ah, lá, lá. Isso. Segura aí. Põe só. Isso. Gasta a moina. Oh, merda. Outra patrulha. Escondam-se. Vou pressionar o que ela disse. Está um grupo enorme lá fora. Como é que vamos conseguir passar por eles? Pois está, filha. Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. Com as pernas. O que é que vês? Vamos ver se damos uma volta baseada. Desce. Desce. Oh, não. Estou cheio. Ah, estou cheio. Estou cheio com o Joe. Estão para lá. Eles estão cá dentro. Ok. Tem calma. Vai ser assim, ó. Ixi, ele vai ser bosta. Opa! Que é isto? Toma, Manel! Incha! Tão. Ai, bora! Não empurres o gajo, pá, mato! Isso! Caraças! Ele não tem balas! Eu não tenho balas! Tal! Ah! Piba! Uma!
Já está tudo contra mim, já vou morrer aqui, pessoal. Está-se mesmo a ver. Ah, foste! Isto está, olha. Ninguém se mexa. Este vai com os porcos, mesmo sem balas. Tranquilo. Tudo tranquilo, onde é que está a porra da saída? Não está. Fazer o homem de escudo. Caraças. Bora, bora. Ah! Apanha aqui isto, não? Estou quase a morrer. Ela também lhe dá bem. Apanha aqui um tijolo, vou mandar o tijolo lá para trás. Não sei se serve para alguma coisa. Não, não serve nada. Bora! Ai! Jesus! Arranca, Choné! Será que elas vieram? Será que as Marias vieram atrás de mim? Jesus, eu não podia meter. Olha, esta veio. Agora, bora lá. Já nos chafemos. Já, parece-me bem. Está-se, está-se. Não te afastes. Parece-me bem também, Maria. O que é que vês? Acho que consegui sobreviver aquelas más jogadas. Bem, não há aqui nada. Temos de vir por aqui. Bora lá. Merda, merda. Vejo mais soldados. Merda, merda duas vezes, diz ele. Acho que não nos veem. Bem, devido. Fiquem na sombra. Calma. Quem na sombra fica, velhote. E aqui? O que é que há aqui? Uma saída por aqui, ok. Eu não tinha balas, pá. Tess, aqui em cima, através deste cano. Tess, aqui em cima, através deste cano. Acho que podemos passar. Isso, Tess, bora lá. Não te afastes, Ellie. Ok. Há nada, Ellie, faz aquilo que a gente diz, não me parte a boca toda. Vá, energia no máximo. Isso é que a gente quer. Esperem. Não me cheira. Volta. Vamos. E agora? Vamos abrir isto. Oi. Está aberto. Estamos outra vez no meio da rua, acima dos esgotos. Ok, já foram. Ok, já foram. Estamos limpos. Qual é que era o plano? Imagina que nós te entregamos aos pirilampos. E depois? A Marlene disse que... Eles têm uma pequena zona de quarentena. Com médicos ainda a tentarem encontrar a cura. Nossa, porque um pouco mal. Sim, já ouvimos isso, não foi, Tess? Sei lá, disse. E que... Ali é ela toda preocupada. O que me aconteceu é... A chave para encontrarem uma vacina. Oh, meu Deus. Foi o que ela disse. Joel sente a ciência. Que sim. Olha, vai à merda, pá. Eu não pedi nada disto. Olha, merda, eu também não. Tess, o que é que estamos aqui a fazer? E se for verdade? O que é que estamos aqui a fazer? E se for verdade? Não acredito que... E se for, Joel? Já que chegámos aqui, Joel, vamos até ao fim. Já te esqueceste o que existe lá fora? Já te esqueceste o que existe lá fora? Eu sei. Eu sei. Ok, mulheres, o que é que se pode crer? São sempre assim. Voltemos por então aqui, novamente à ação. Se atravessarmos a zona da baixa, chegamos à câmara ao amanhecer. Oxalá. Ok, então a Tess está a seguir
o caminho para a Câmara Municipal, diz ela. Que chegamos lá até ao amanhecer. Ora, Ellie, vem aqui atrás de mim, está-se bem. Com caraças. Senão estes edifícios são assim vistos de perto. São mesmo muito altos. Epá! Então, são sim, é senhora. Twin Towers aqui. Vou bombardear aos arredores das zonas de quarentena, na esperança de matar o maior número possível de pessoas. Mas que raio foi aquilo? Ok, só viste aquilo? Sim, mas parecia estar bastante longe. Estamos seguros? Uhum. Por agora, vamos. Ora, então, tu estás à espera que eu salte isto, não, ou Tess? Porra, uma queda de mete lá mais tabaco, porque isto não vai dar. O gajo manda-me ligar a lanterna. Não sei porquê. Oh, liga a lanterna, isso não é L3, pá. Jesus. Tu o que queres que eu faça daqui, ó, oh, Tess? Tess Maria. Hã? Ah, deixa ela passar, Tess. Deixa ela merda já. Como é que eu deixo por aqui? Não deixo. Tenho de dar a volta, né? Estas mulheres, pá, só me dão trabalho. E elas não saem dali, que é mais interessante. Oi? O que é que passou ali? Não se passou nada. Estranho. O que elas querem que eu faça? Não estou a pescar. Ok, estão aqui as duas e tal. Não vejo aqui nada, não percebo aqui nada. Só se querem que eu vá por aqui. Só pode. Olha, já tenho decidido. Eu vou por aqui. Vou sozinho, não se preocupem comigo, pá. Sou Rambo style. Um bocadinho alto. Aqui. The old stone building. Building, ou coisa assim. Dá-me ideia que por aqui um gajo vai lá ter. Ei, Tess. Descarnado não vem. Ei, Tess. Upsi. O que é isto? Yeah. O que é isto? O corpo é recente. Isso é mau? Foi-se. Sim, pode ser. Não vamos ficar por aqui. Não, é ótimo. O corpo é... O corpo é recente, é ótimo. É recente, é ótimo. Está fresquinho. Como a gente gosta. Ora, temos aqui qualquer coisa para mim. Está-se bem. Ora, desce. Não me parece. Cheira-me, temos de ir para outro lado. Talvez a subir escadas, não? Estamos bem pertinho da câmara, pá. Isso é que me mete raiva. Raios de parto. Um clique de parto. Mas o que é que ele tem na cara? Isto? Isto é o resultado de anos de infecção. E então, eles são cogumelos? Cegos? Quase. Vêm através do som. Exato, se ouvires um a fazer cliques, esconde. Que grandes reputações pareciam coelhos. Jesus! Pareciam um coelhos, pá. Sinto que o edifício. Olha, tenho uma tesoura, está-se bem. Ora. Não posso fazer nada ainda, não. Olha a cabeça. É, olha a cabeça. Ui. Tudo bem, sério. Upsi. Tudo bem, sério. Tudo bem. Dá-me ideia que isto está aqui a andar para trás, né? O edifício está parece-me dar a cair. Dá-me uma ajuda com isto. Ora.
Vamos talvez ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham curtido deste belo gameplay. Para a semana, amanhã temos mais um episódio aqui do Last of Us, mais um pouco desta grande aventura aqui do Joel, de Tess e da Ellie. Espero que tenham curtido, deixem o vosso like favorito, não se esqueçam também de subscrever no canal aqui no YouTube, basta irem a youtube.com/cccobi. Podem também procurar no Facebook e no Twitter, basta também fazer /cccobi, lá estarei. Deixem os vossos comentários, os vossos likes, os vossos favoritos, partilhem também este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Aqui é tudo, cccobi, over and out, fui! Jump, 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 jump